to perform this beautiful song called Burn It Blue, music by Elliot Goldenhall and lyric by Julie Taymor, is the most amazing Brazilian man I've ever met. Talent, what a singer, and good friend, Caetano Veloso, and the amazing Mexican singer, Lila Downs. E depois mais subtil protesto contra a guerra. Caetano Veloso. Lindíssima esta estreita da banda sonora do filme Frida. Está de resto nomeada também para o Oscar de melhor canção original. E foi também a primeira participação de Caetano Veloso na cerimónia dos Oscars.